Vídeo caseiro, bom dia. Deu vontade de tomar um suco. E aí eu tenho que ir atrás dos ingredientes, né? Aqui tá o inhame. Um limão galego. E vamos ver o que vai sair. Olha quem acordou para poder tomar esse suco junto comigo. Que beleza, hein? Que suco! Aqui, esse aqui tava entre os limões, parece uma mexerica ou uma laranja, mas ele tá bem rústico e é um limão mesmo. Eu vou abrir e já mostro para vocês. Olha só. O açafrão daqui de casa é tempero misturado. Foi misturado e o que acontece com isso? Tem vários temperos aqui e ali também, os conjuntinhos. Só que o açafrão puro, ó, bal, não tem. E é o ingrediente principal desse suco. Ele vai sair in natura, então. Porque eu não hei de colocar um tempero de açafrão com sal, né? De jeito nenhum. Abri o limão. É limão, tá? Não é laranja, não. Deixa eu provar aqui. Tá azedo. Limão do bom. Esse é um suco gostoso. Nessas horas, quem é de casa é de casa. Mãe varrendo a casa logo cedo. Que beleza, hein? Você vai precisar de 200 ml, aproximadamente 200 ml de água gelada. Você vai ver. Liquidificador a postos, água. Esprema o suco do limão. Já mostro. Acrescente inhame. O suco do limão. Que beleza. Infelizmente, o açafrão não tem. E aí, o que você faz? É de manhã cedo e você chama os vizinhos para acordar, ó. Bota o liquidificador para cantar também. Pera aí. Alguém poderia perguntar, e cadê o açúcar? Que açúcar, gente? Vocês estão ficando doidos? Esse suco é natural, não entra açúcar aqui não. Açúcar é pros fracos. Eu, hein? Ressalvas à parte, né? Você coloca o gelinho. Se for para criança, sim, você pode pôr açúcar. Mas não indico, não. É bom já acostumar a tomar natural desde já. A pergunta é, ficou bom? Uai, faz para provar. Você só vai saber se você fizer. E agora o momento da prova. Sem o açafrão, não é a mesma coisa, tá? O inhame é potente, fica um suco delicioso. Só que o açafrão faz toda a diferença. Faltou o açafrão aqui. Na próxima vez eu faço e mostro pra vocês. Bom suquito. Quem pensou que eu não ia mostrar minha cara logo cedo, acordando cedo? Até mais.